Olá meninas, hoje eu quero passar para vocês a parte do enfeite do paninho de boca que uma amiga que viu o vídeo gostou, ela pediu para me ensinar o laço. Então eu vou estar passando esse laço para vocês, tá? Como aplicar as flores, o caulezinho, né? E como colocar a fita aqui, que não é tão difícil, tá? Então vocês podem perceber, eu vou tirar aqui. Até mesmo sem esses enfeites, ela já fica bonitinha. Essa questão do enfeite fica a critério de cada um. Isso que eu digo, fica à vontade de cada um. Mas eu faço esses pequenos detalhes porque eu acho que dá mais um charme na peça. E a questão para quem trabalha com crochê e vende, ele agrega valor, né? E o gosto depende de cada um. Você faz do jeito que você achar melhor. Se quiser colocar só o lacinho também já fica bom. Só o lacinho já fica bom. Coloca uma pedrinha para esconder a linha da costura. Ou cola. Então, deixa eu passar a lista de material para vocês. Tá? A grossura, a largura da fita que a gente usa para esse laço é a de 22 milímetros. Tá? Para fita daqui, eu uso essa de 10 milímetros. E para fazer esse lacinho um pouquinho menor aqui. Que às vezes ele entra, às vezes ele não entra, para fazer até mesmo o acabamento daqui. É de 7 milímetros. Mas você pode fazer com a fita que você tiver aí. Menos aquela mais grossa. Menos essa aqui, que fica já muito bruto o trabalho também, tá? Então vamos lá. Primeiro eu vou ensinar a colocar aqui a fita, tá? Olha, não tem erro não. Você vai colocando por cima. Baixo e assim vai. Por cima, por baixo, vai rodeando toda a peça. Vai rodeando toda a peça, fazendo esse esquema por cima e por baixo. E assim vai. Depois que fizer isso, depois é só organizar. Eu vou dar toda a volta porque eu gravo no telefone. Então aí às vezes a memória ocupa. Aí para mim não perder o vídeo, eu ensino aqui como é que é feito. E depois a gente retorna. Eu vou dar toda a volta e quando chegar aqui a gente continua. Bom, meninas, eu tô quase finalizando aqui. De acordo com que vocês forem puxando a fita, o tecido ele vai encolher. Então você tem que regular. Depois que chegar aqui, eu só corto, só tiro da peça depois que eu chego aqui. Eu venho regular. Se precisar de mais, tem. Vai puxando. E a peça vai regulando. Você vai ajeitando. Pronto, chegou. Chegando nessa parte, percebam que a sobra você recorta tanto de um lado quanto do outro. Queima, que é pra não desmanchar. Tira bem aqui. Você dá um ponto. Você costura normal. Separei uma agulha com a linha amarela e outra com a linha branca, mas você vê aí as duas cores que você vai trabalhar. É só um pontinho que é para segurar as duas pontas. Segura. Desse jeito. Outra coisa que eu esqueci de mostrar é a questão das florzinhas, tá? Pra quem sabe fazer de crochê, faz de crochê ou então compra essas já pronta bordada. Eu compro essas assim, gente, ó, em metro aqui na minha cidade. Na minha cidade é R$ 5 o metro dela. Tem cidade aí que é mais barato.
Então você compra de acordo com a cor do paninho que você está fazendo. E recorte dá para fazer vários. Né? Ou então faz de crochê se não tiver, então deixa só o lacinho mesmo. Tá? Isso aqui é depois. Vamos para esse laço agora. Ensinar esse laço. Esse laço. Ó. Tá? Que é o mais grosso. Você monta tipo um E, um Ezinho. Deixa eu ver a posição da câmera aqui para ensinar melhor. Ó, monta um E, segura, passa, faz tipo um X, ó. Tá? E aqui você regula o tamanho do seu laço com um X. Eu vou abrir, ó, um E. Pega o meio dele, um Ezinho, indo lá no meio. Não tem erro. Tem gente que faz com papelão. Aí você vem aqui e mede o tamanho do seu laço que você quer na sua. Depois, costura. Já perdi a agulha. Se você tiver dificuldade, você pode pegar aquelas. Desmarcador antes de colocar bem no meio, né? Puxa, já é a linha com a agulha. Puxa, é o ponto normal. Aí você puxa, ele vai franzir. Segura aqui no meio, franze, dá duas voltas, duas, três, ou quanto você achar melhor. Antes de apertar, você olha para ver como tá seu laço, regula. Se não deu certo, arrebenta a linha e faz de novo. Ó, percebe que esse lado aqui ficou um pouquinho maior do que esse. Ó, tá. Eu venho, volto e regulo. Bota a minha linha bem em cima e ajeito. Tá? Ó, percebo que já ajeitou. Depois das três voltas que eu dei. E arremata com um pontinho aqui atrás. Esse é o modelo do meu laço. Pronto. Aí você recorta o excesso do que tá lá. E queima. Queima essas partes que a gente retirou o excesso. Senão, desfia. Primeiro laço já tá feito. Se quiser deixar só assim, também pode. Tem problema. Esse lacinho, mesmo jeito. Faz um Ezinho. Esse Ezinho básico. Pega aqui, ó, lá no meio. Como ele é menor, ele dá mais trabalho para a gente tentar segurar ele aqui, mas não tem problema não. Esse aqui você dá um ponto para cima e para baixo. Deixa eu dar um nó aqui que é para ele não sair. Pra cima. Para baixo. Pronto, ele já está seguro aí, ele já não sai. A gente vem aqui no lacinho e une aqui no outro. Como a linha tá lá pra baixo, ó, vem, ó, coloca aqui dentro. Às vezes acontece isso. Eu tô aqui gravando, mas eu tô com medo da memória do telefone já pifar. Ó, já uniu os dois laços. E dá três voltas de novo, ou quantas você achar melhor para o seu laço não soltar. Vem aqui para trás e arremata o ponto. Isso é a costura normal, né? Pra quem sabe costurar, tá? Esse é o laço daqui. Tira o excesso. Esse modelo de laço eu uso nas minhas calcinhas, nas minhas
calcinha bunda rica, uso em vestido, é o mesmo laço. Tem outro modelo também que eu faço, como o vídeo tem medo de acabar, mas assim que der eu ensino também. Agora o lacinho daqui, que esse é o menor, é o mesmo esquema. Faz o Ezinho. É, segura bem onde vai ficar a junção da fita, aperta para não soltar. E centraliza para achar ele. Pronto. Vem dar o ponto, costura, do mesmo jeito que eu ensinei. Sobrou esse pedacinho. A gente vem, emenda ele bem aqui, ó. Para esconder um pouquinho a nossa linha. O pedaço que a gente vai precisar para cá é bem pequeno mesmo. Aí você faz isso de acordo com o que você for fazer. Queima. Você pode usar cola quente. Essa cola de silicone também eu trabalho muito. Como eu tô trabalhando com costura, dou um ponto aqui atrás. Um ponto meio bruto, mas ele vai ficar para trás, não vai aparecer. Ó, ele vai ficar aqui onde teve. Estão lembrados da nossa costurinha? Onde teve a união da fita, é onde ele vai ficar. Tá? Ou costura. Eu venho aqui, costuro, já aproveito que a linha tá na agulha e já deixo logo ele aí, ó. Dois pontos pra cá. Passo pro outro lado, levanto, dobro aqui e costuro. Pronto. Tá certinho. Deu ponto pra arrematar. Uma, duas, três. Pronto. O laço daqui já foi aplicado. Pronto. Tá? O próximo laço só vai poder ser aplicado depois que for feito os caulezinhos. Tá? Esse caule maior que fica no centro tem 16 correntinhas. E os da ponta vão ficar com 12, 12 correntinha. Vamos lá. Esse é o caule do meio. Vamos fazer 16 correntinha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 correntinha. Agora a gente vai retornar com ponto baixíssimo. Correntinha sobre correntinha. Correntinha sobre correntinha. Baixíssimo, não é o ponto baixo. São correntinhas em cima de correntinha. Aqui são 16 para esse do meio. E para os outros dois são 12. Acabou aqui. Recorta, puxa e dá um nó normal. Esse é o modelo do caule. Você faz isso para qualquer aplicação que você queira fazer. E os menores vão ficar com 12. Tá? Fica a critério de cada um, o tamanho que quer do seu caulezinho, tá? Vamos lá. Agora vamos aplicar eles agora. Você ajeita o seu paninho, tá? Vê onde seu laço vai ficar. Aonde o centro do seu laço vai ficar, você dá o primeiro ponto aqui, no ponto da primeiro caule. Linha branca, que é a fralda branca, dá um pontinho básico de costura. Uma,
Esse é o que foi feito com 16 correntes. Pronto. Aproveita que já tá aqui, pega os que são de 12 também já costura aqui do lado. Todos vão ficar aqui. Vamos dar continuidade aqui. Mesma coisa do outro. Costura, costurar, depois a gente retorna. Pronto, gente, já tá costurado. A mesma coisa que você fez desse lado, você dá um ponto do outro lado, que é pra ele unir. Vai dar um ponto aqui, um ponto aqui, um ponto aqui. Eu já vou agilizar, eu tô com medo de não conseguir gravar tudo, gente. Aí eu vou aplicar costurando já aqui o laço. Se quiser tirar esse excesso, tira. Se não, pode ficar. Eu vou deixar nesse aqui, eu vou deixar, que é pra dar ideia dos raminhos. Já aplico o laço que já tá aqui, ó. Aproveita, já tá aí. Já costuro o laço aqui. Vou costurar do outro lado, depois a gente retorna. Pronto, vai dando os pontos, escondendo sempre aqui no centro da flor. Como a linha é branca, do outro lado não vai aparecer. Eu vou arrematar do outro lado aqui. De vez em quando engata. Vai lá, desengata. Puxa. Então, o nosso ponto vai ficar certo aqui no centro da florzinha, tá? Chega aqui atrás, arremata. Pronto. Mais uma flor pronta. Corta a linha com a tesoura. Ó. E ela tá pregada. Ela vai ficar assim, soltinha. Mas também, se você não quiser que ela fique solta, você passa a cola. Depois eu vou passar a cola pra vocês verem. Aí você vê aonde vai ficar o outro caule. Joga ponto, dois, três pontos de costura normal, só para segurar, e joga a florzinha. Coloca sempre a florzinha aí onde você finalizou com o seu caule e volta no mesmo lugar. A mesma coisa com a outra florzinha. Tô costurando por baixo já. Tô arrematando pra agilizar. Pronto. Não é um bicho de sete cabeças aqui, não. Olha como é que vai ficando as florzinhas colocadas. E a próxima costura aqui do mesmo jeito. Pronto, meninas. Tá finalizado o nosso enfeite agora, tá? Agora são pequenos detalhes. Colar nessa parte que fica folgadinha, né? Colocar algumas miçanguinhas aqui, pra, se caso tenha aparecido a linha lá da costura. Você vem cola. Eu vou passar a cola aqui nas flores, tá? Cola de silicone. E aqui você passa aqui a cola também, pra que ela vai ficar mais chapadinha no seu tecido. Essa cola de silicone, ela também é pra tecido. E espera secar, tá? Espero que tenham gostado. Cor, enfeite, fica a critério de cada um, o jeito que vai fazer, tá? Espero que vocês tenham gostado aí. Desculpa qualquer defeitozinho da câmera, porque eu não tenho de materiais. Faltou um pra cá. Ou bota uma fita igual essa, ou coloca mais um enfeitezinho de pérola desse pra ir pra essa parte, tá?
Me faltou esse antes de acabar o vídeo. Coca-Cola. Já esconde a linha da costura, tá? Ou passa a fita. E aí tá prontinho o nosso paninho de boca, tá? Pronto, meninas. Quem gostou, compartilha, tá? Passa para as outras amigas também que queiram fazer, para os seus grupos de WhatsApp. A gente trabalha muito com grupo de WhatsApp, né? Então compartilha com as colegas lá do grupo de WhatsApp, que é para elas aprenderem também. Faz esse paninho de boca para ganhar, fazer mais uma rendazinha em casa. Eu vendo em torno de 15 a 10, depende do modelo. Esse daqui dá para vender de 15. Depende também muito do preço da fralda que você vai comprar, tá? Então varia muito, tá? Tchauzinho, gente. Obrigado.